Então, aí tá o resultado do sorteio. Bom, do sorteio foram 622 participantes, tá? E teve gente que não seguiu as regras, que comentou mais de uma vez, eu deixei bem claro no vídeo que era um comentário por pessoa. Quem não cumpriu as regras foi desclassificado, quem comentou mais de uma vez foi desclassificado, tá? Então, vamos lá ver quantas páginas tem. Tá, são 63 páginas. Vou lá no random, sei lá. 1 e 63. Ó. Então, 63 páginas. Vamos ver. 29. Vamos lá pra página 29, então. Página 29, então. 29, ó. Opa. 29. Tá? E são 10 comentários por página, mas vamos contar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 comentários por página. Agora, os comentários. Sim, comentário 5. Comentário número 5, como vocês viram aqui. Peraí que eu vou lá na página agora. Foi comentário número 5. 1, 2, 3... Opa, pera. 1, 2, 3, 4, 5. 5, então foi a Giovana. Que ganhou. Vamos ver se ela tá cumprindo as regras. Vamos ver se ela favoritou o vídeo. Vamos ver. Favoritou o vídeo. Deixou visível. Agora vamos ver se ela se inscreveu no meu canal. Opa, se inscrever aqui, ó. Vamos ver. Aqui, ó, ela se inscreveu no meu canal. Tô na segunda página. Ó, ela se inscreveu. Então, parabéns, Giovana, você ganhou o sorteio. Eu vou deixar aqui um comentário no... Melhor, vou mandar por mensagem pessoal ou deixar aqui, aí... Então, eu vou mandar pra ela, parabéns, Giovana, você ganhou o sorteio. Depois a gente vai ver quem ganhou o concurso. Então, o resultado do concurso agora, 90 participantes, eu achei que foi bastante. Eu não lembro agora o número exato, mas foi umas 90. E eu queria mandar um beijo pra minha mãe, pro meu avô, que eles me ajudaram a escolher, eles foram os jurados. E a gente ficou em dúvida entre 4 pessoas. 4 meninas, a gente não repare nas minhas unhas. Mas a gente ficou em dúvida entre 4 meninas. E daí eu mandei essas 4 pra patrocinadora, né, que foi a Janete, pra ela escolher entre essas 4, e ela escolheu. E, gente, a maquiagem dela tava linda. Ela tava com um olho lindo, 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 lindo. A pele tava suave, assim, a boca também tava suave. O olho tava lindo, gente, sério, tava um arraso. Então, aí vai a fotinho da ganhadora, eu não vou falar o nome, eu vou botar já a foto. Então foi essa ganhadora, tá? Eu gostaria que você passasse o endereço, tá? Pra Janete, eu vou deixar aqui o canal dela e você passa por
mensagens pessoais, eu vou deixar aqui o canal dela, Janete, tá? E eu espero que você goste dos prêmios. Só maquiagem tava um arraso, tava linda mesmo. Então, foi essa ganhadora. Tá aí o concurso, foi um vídeo bem rapidinho, porque eu sei que vocês não gostam de enrolação. Pelo menos eu não gosto quando eu participo de um concurso. Então foi um vídeo VaptVupt rapidinho. Para todas as participantes, não fiquem chateada quem não ganhou, porque vai ter mais concursos, mais sorteios, tá? Vai ter aqui no meu canal, tem no canal de várias meninas, toda hora tem concurso e sorteio, tá? Não fique triste, não fique decepcionada, porque eu já fiz... Esse é o meu primeiro concurso e o meu segundo sorteio, e até hoje eu não ganhei nenhum. Nenhum concurso, nenhum sorteio. E eu tô fazendo aqui pra vocês, porque eu gosto de fazer essas coisas pra vocês. Então é isso. Tchauzinho!